Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos apresentar uma excelente cobertura no bairro Camobi, em Santa Maria, bairro onde fica a Universidade Federal e a base aérea. Essa cobertura eu a considero como uma das melhores de Camobi. Ela tem 237 metros privativos, 3 quartos, uma suíte master, 2 vagas de garagem. Então vamos lá, vamos começar. Aqui é a nossa porta de acesso para o imóvel, certo? Logo aqui à esquerda nós temos um amplo espaço para uma cozinha, para fazer uma grandiosa cozinha. E essa cozinha ela vai fazer integração aqui com uma sala de estar, de jantar, como ficar melhor dentro do seu projeto arquitetônico. E ao lado e escondido aqui, ficou muito bem projetado, a área de serviço. Fica um espaço bem reservado. A área de serviço costuma ser aquele local com uma certa baguncinha na nossa casa, ok? Aqui ainda nesse primeiro pavimento, a gente vai ter um banheiro social e um dormitório, o que eu gosto muito, porque este dormitório no primeiro pavimento ajuda muito para aquelas famílias que vêm morar com o vô, com a avó e pode sofrer por subir numa escada, né? Porque acontece muito na maior parte das coberturas duplex, deixar toda a parte íntima no andar superior. E isso dá muito espaço para o imóvel. Nessa sala a gente tem uma sacada, com churrasqueira, onde a gente vai ter visto uma boa vista aqui para os morros. Vamos subir lá. Qualquer detalhe que você veja aqui no vídeo e você vir aqui adquirir esse imóvel, fica bem tranquilo, tá? A construtora é bem conceituada, bem renomada, vai ter uma vistoria completa, total, e vai deixar ela totalmente perfeita, assim como você merece. Então, nesse amplo espaço social aqui em cima, a gente tem a churrasqueira, que vai colaborar para o seu espaço gourmet. Aqui a gente, nesse cantinho, tem a parte de tubulação, de gás, para você ter sua pia do lado da sua churrasqueira. Para deixar mais aconchegante esse ambiente, a gente tem uma ampla lareira, uma bela de uma lareira. Acima tem quem opte por colocar uma televisão. Vamos ter aqui um terraço com piscina, um deck. E olha só, esse terraço, ele contorna o imóvel. Eu acho muito legal esse espacinho aqui, para quem gosta de praticar uma yoga, quer ter um ambiente mais zen, quer esticar uma rede e ficar mais tranquilo, esse é o cantinho perfeito. Vamos lá, vamos subir ali naquele deck. Chegando o verão. E aqui você fica com o pessoal, com as crianças, com a família, com seus amigos. O pessoal aproveita uma piscininha, um churrasco, tudo integrado, muito gostoso e muito social. E vamos lá, e vamos aumentar isso aí, né? E olha, tem mais um terraço aqui maravilhoso, muito bom. Aqui ficaria ótimo você ter uma mesa grande, né? E aqui também a gente tem os 2 quartos, né? Aqui a gente vai ter um dormitório com sacada, um dormitório de excelente tamanho, muito bom mesmo. Esse dormitório tem essa sacada. Vamos ter um banheiro social e vamos conhecer a joia da coroa, uma suíte maravilhosa, grandiosa, de muito espaço.
Eu acho que esse espaço ele é muito apropriado. Você fecha ele aqui e aí você fica com um closet enorme. Muito bem projetado esse espaço aqui. E aí aqui você vai ficar com espaço para sua cama, uma cama king, e vai sobrar espaço. Você vai ter essa parede para painel de TV e o banheiro da suíte. E aí aqui a gente tem essa ótima, essa espetacular banheira dupla de hidromassagem. Lá no seu cantinho vamos ter o espaço para um box. Aqui tranquilamente você consegue colocar uma pia dupla. Uma suíte perfeita, muito boa, muito boa. E é isso aí, pessoal. Fico à sua disposição. Me envie uma mensagem, mais informações. Estou aqui totalmente disposto para vocês. Certo, pessoal? Um grande abraço, Deus no coração e acompanha mais aí.